Você foi um bom cavaleiro, Dom Quixote. Não vai se livrar dessa, Krauser. Acho que agora acabou. Leon, só tenho tempo para falar uma vez, então atenção. Levaram sua amiga para o topo da Torre do Relógio. Se você correr, talvez chegue antes que a transforme em um deles. Ah, então você não é tão desalmada. Acho que eu devia ficar grato. É, devia.
Boas-vindas. Tem interesse no quê? Estamos começando a entender seu gosto, amigo. Não vá acabar morrendo, hein? Só tenho tempo para falar uma vez, então atenção. Levaram sua amiga pro topo da torre do relógio. Se você correr, talvez chegue antes que a transforme em um deles. Então você não é tão desalmado. Acho que devia ficar grato. É, devia. Você foi um bom cavaleiro. Thank you.
Não vá acabar morrendo, hein?